Agora é Concrete Citadel. Vamos ver. 37, dois segredos. Abre de alguma forma. As escadas foram estendidas? Acho que é isso. Os degraus foram estendidos. Sim, esse lugar precisa de uma nova decoração. Os caminhos foram revelados. Tá, ficou meio estranho aqui a textura, né? Ah, tá bugado ali. Perfeito. Isso, boa, boa, boa. Saída. Pô, mas eu não peguei segredo, cara. Um deles estava aqui. Eu morro se eu cair aqui, será? Tem uma escada ali, impressão minha? Não. Nossa, não peguei esse segredo, cara. Mas tá bom, né? Vambora. Legalzinho.